Olá pessoal, boa tarde a todos. Vamos dar início então ao nosso webinar, parceria com o E-Commerce Brasil, no dia de hoje. Hoje o assunto a ser tratado então é o modelo de risco Swiss Cheese. A forma, vamos abordar então um pouco como incluir o e-mail na sua luta, na sua estratégia contra a fraude. Gostaria apenas de salientar alguns pontos aqui em relação a este webinar, para que você, primeiro, só para confirmar se vocês estão me ouvindo bem, se vocês puderem dar um sinal positivo ou negativo aí logo abaixo do chat, vocês vão ver que tem um iconezinho. Gostaria só de confirmar se a maioria está me ouvindo bem, se alguma coisa. Ótimo, maravilha. A grande maioria está recebendo bem então o áudio, maravilha. Gostaria de agradecer a presença de todos, né? A gente sabe que esse é um assunto bem quente hoje no nosso dia a dia. A ideia hoje é fazer um bate-papo bem informal. Trouxemos aqui alguns dados, algumas informações que gostaríamos de passar para vocês, mas a ideia é que ao final a gente tenha um tempo aí de trocar ideias e ter perguntas e respostas para a gente poder crescer. Eu acredito que crescer juntos, né? Não há nenhuma receita certa para nesse mercado. Bom, vamos começar então o nosso bate-papo de hoje. Gostaria primeiro de me apresentar, né? Meu nome é Fernando. Eu sou trabalho na área de Customer Success Management da Emailage, aqui no Brasil, na América Latina. A Emailage é uma companhia fundada em 2012 nos Estados Unidos. Com o objetivo de justamente de incluir essa variável importantíssima que é o e-mail na estratégia da luta contra a fraude, né? Vou detalhar um pouco mais esses pontos adiante, mas a ideia é justamente que nós possamos esclarecer e clarear alguns pontos de quão potente pode ser a informação do e-mail na sua estratégia contra a fraude. Bom, vamos começar com alguns dados estatísticos. Isso não é novidade para vocês, mas as transações online hoje no Brasil elas estão crescendo aí na faixa de 15% ao ano, né, de acordo com o estudo do Ebit. Estamos vindo aí de um boom, de um crescimento muito forte, um crescimento que em termos percentuais ele vem desacelerando, porém ele ainda mantém o seu ritmo de crescimento. Se nós olharmos, por exemplo, essa próxima informação, vocês vão perceber que não temos mais aquele mesmo boom, né, que crescia de 25 até 30% ao ano, como nos últimos anos. E, porém, o último ano agora nós crescemos na faixa de 15%, estimativa para 2016 um pouco menos, 8%, mas ainda assim mantendo uma taxa de crescimento, mantendo aí uma curva ascendente, né? O que naturalmente leva consigo, traz consigo também a fraude, né? Além do próprio aumento do volume de transações online, uma coisa, um fato, né, que também vem marcando é que a fraude ela vem migrando para o mundo online, talvez de uma forma até mais rápida do que o aumento das transações online, né? Hoje, com a facilidade, entre aspas, de você conseguir ali roubar dados, de obter dados de cartões de crédito, fica mais cômodo, entre aspas, para o fraudador para migrar, para cometer, né, para realizar uma tentativa de fraude no mundo online, dado que existe aí um espaço gigantesco, para que ele possa trabalhar. Então, muitas pessoas ainda estão no começo desse processo de compras online, então muitas pessoas ainda não são ainda tomam atitudes desavisadas, né, ainda acabam colocando dados de cartão em locais que não precisam, então os próprios fraudadores acabam se aproveitando disso. Fato é que não só o volume de transações vem crescendo, porém a fraude é um problema que tem afetado aí grande parte de qualquer e-commerce, né, de qualquer empresa, na verdade, que transaciona de uma forma online, não necessariamente só uma loja de e-commerce, mas qualquer empresa que tenha ali o risco da transação
no mundo online, de fato tem que se preocupar com isso, né? É um problema bastante, bastante crítico e que tem aparecido de uma forma bem, bem veemente. Bom, com isso então, a estratégia número um de qualquer empresa hoje que trabalha no mundo online, ela não pode deixar de lado de forma alguma a sua estratégia de prevenção à fraude, né? Como todos sabem, o ônus de uma fraude é do próprio lojista, então isso acaba indo lá para a última linha do seu resultado, como todos sabem. Então, a ideia é você ter diversos controles, né? Essa estratégia que todas as empresas hoje adotam, entender quais são os melhores controles e principalmente fazer uma combinação com esses controles. Para poder falar um pouquinho de uma estratégia que a gente acredita seja interessante, né, nós vamos fazer uma pequena comparação aqui. E como todo bom mineiro, né, nós resolvemos aqui então utilizar o assunto de um queijo, né? Nós conhecemos bastante o assunto do queijo. Então, vamos pegar aqui um queijo suíço, aquele queijo que todo mundo conhece, né? Um queijo que tem ali alguns furinhos. E vamos então entender como é que a gente pode fazer uma analogia desse queijo, do queijo suíço, com a nossa estratégia de fraude. Bom, a ideia é, você tem ali então diversas camadas de proteção, como a gente falou, então eu posso ter diversos pontos de controle para checar informações, para fazer outros tipos de verificações. E quando você. A gente sabe que todas elas, né, na verdade nenhuma delas, elas são perfeitas. Então você tem ali, pode ter uma série de camadas de proteção, mas a gente sabe que nenhuma delas vai ser 100% efetiva, dado aí toda a esperteza do fraudador. Ele vai sempre achar uma brecha de alguma forma para poder burlar algumas das suas etapas. Então, a ideia da analogia é, se você tem várias etapas ali, várias camadas de proteção, como se fossem várias fatias ali do queijo suíço, eles têm cada um, a gente sabe que tem uma brecha, mas quando eles se alinham, é aí que o fraudador entra e você acaba deixando, né, sua estratégia de uma forma vulnerável. Tá? Então, nós percebemos que existiam alguns modelos, né? Vamos chamar o primeiro aqui de modelo tradicional. No modelo tradicional, você tem lá uma lista negra. Você sabe, por exemplo, se você já teve um problema com determinado cliente, você pode colocá-lo numa lista negra. Você vai naturalmente fazer validações de CPF e eventualmente vai ter ali também uma revisão manual, né, para você poder confirmar o endereço e outras informações antes de você poder aprovar uma transação ali que tá de uma maneira suspeita. A grande questão deste modelo é que hoje, infelizmente, ficou muito comum o que nós chamamos de data breaches, certo? Que são justamente os roubos de dados, né? Os próprios fraudadores, eles acabam tendo acesso, de uma maneira relativamente fácil, a bancos de dados enormes de dados de clientes, né? Que são roubados aí de empresas. Temos até recentemente esse próprio caso do Yahoo, que soltou agora na mídia que no final de 2014, ou seja, há quase 2 anos atrás, possivelmente ocorreu um vazamento de dados aí na ordem de 500 milhões de contas, o que está sendo considerado aí até então o maior roubo de dados aí da história até hoje. E isso foi, imaginem, se isso está saindo na mídia somente agora, né, o pessoal teve aí quase 2 anos para trabalhar todos esses dados para poder comercializar, vender e principalmente aplicar fraudes em tudo isso. Então, são informações que acabam facilitando, né, a entrada dos fraudadores nessa sua estratégia tradicional. Tiveram outros casos também, né, como o próprio MySpace, o LinkedIn em 2012, e assim, as empresas se preocupam bastante com essa questão da segurança, porém, se você tem aí uma equipe mais profissional de fraudadores e hackers, esses vazamentos de dados acabam acontecendo. E isso torna, né, o seu dado que está nesses locais totalmente vulnerável. Fora isso, tem também o tradicional phishing, né, que hoje em dia está muito comum você receber um e-mail que parece ser, por exemplo, de um banco, parece ser de um fornecedor de serviços teu,
que vai te solicitar ali para clicar num link e tudo mais, e vai acabar pegando os teus dados, né? Isso, as estratégias do phishing, elas têm sido cada vez mais bem feitas, mais bem elaboradas. A gente tem visto, né, uma série de e-mails com esses phishings que são até difíceis de você identificar o que é um phishing e o que não é. Então isso tem feito com que cada vez mais também pessoas tenham seus dados comprometidos, né? E isso então faz com que soluções que você tenha de antifraude baseados em dados estáticos, como este modelo tradicional, elas acabam perdendo um pouco do valor e da sua efetividade. Ou seja, né, na conjuntura atual que nós trabalhamos, esse modelo ele acaba que ele não fica mais aceitável, porque infelizmente o volume desse vazamento de dados ele é muito grande. Então, se você tem hoje uma base de dados estática, você acaba deixando a sua estratégia muito vulnerável. Com o tempo, então, perdão. Então, só para concluir, então, esse modelo, depois dos data breaches, né, o seu modelo tradicional ele acaba ficando bastante vulnerável. A partir do momento que alguém tem um dado roubado, tem a identidade roubada, fica relativamente fácil passar por todas as suas barreiras de prevenção neste modelo tradicional. Bom, então vamos passar para o modelo que veio depois desse, um modelo um pouco mais moderno, em que além dos dados básicos que já existiam no modelo tradicional, foram inseridas, né, algumas camadas adicionais, como o próprio geolocation e também o device ID, certo? Hoje, as empresas acabam utilizando também essas duas camadas adicionais. Então, vamos lá, o que que isso poderia ajudar? O grande risco aqui é quando, por exemplo, um device acaba mudando de dono, né? E aí você tem todo um histórico do seu cliente naquele determinado device, e então depois ele muda de dono, você perde todo o tracking disso. O outro ponto importante é, os devices eles nunca foram tão baratos e descartáveis. Então, é comum hoje que uma pessoa tenha um determinado device e ela troque esse device com uma frequência grande, que faz com que também você perca o seu histórico. Em relação à geolocalização, hoje existem maneiras relativamente fáceis, né, de você manipular a sua geolocalização através de uma VPN, por exemplo. Você pode fazer uma conexão VPN e a informação de geolocalização que você vai enviar para a sua transação é uma informação totalmente diferente daquela onde você realmente está. Então, existem várias brechas também, né, neste modelo aí de trabalhar com esses dados, o que acaba, mais uma vez, torna a sua estratégia vulnerável, né? Ou seja, se você tem o seu device roubado ou se você tem um geolocation lá através de uma VPN que vai te dar uma localização totalmente diferente, então tudo isso vai facilitar e com que o fraudador ele consiga passar por mais essas barreiras que você tem colocado, né? Ou seja, por mais que tenha ali uma quantidade considerável de barreiras, ainda tem se mostrado uma estratégia que com muitos, digamos, com muitos buracos, né, muitas vulnerabilidades que o próprio fraudador acaba se aproveitando. Diante disso, é necessário então trabalhar com soluções complementares e inteligentes que vão além do que já é feito, né? A gente entende que todas essas barreiras elas têm a sua efetividade até certo ponto, elas conseguem barrar ali uma quantidade de fraudes que é relevante, nós não podemos deixar isso de lado. Porém, o mercado de fraude, né, a própria estratégia do fraudador, ela nos mostra que a fraude é um problema em evolução. Então, é necessário sempre você buscar coisas, inovações e buscar sempre fechar todas as portas possíveis, né? É uma coisa que você nunca vai chegar ali, né, infelizmente, no 100%, mas existem várias outras portas que são possíveis de serem fechadas. E aí que é necessário a gente abrir um pouquinho a cabeça e olhar como outras camadas podem ser mais efetivas na nossa estratégia. Então vamos lá. Analisando aqui um ponto hoje da internet, hoje a grande maioria das transações, se não todas, fazem uso do endereço de e-mail no momento da sua transação, né? E o e-mail hoje ele se tornou
uma identidade virtual do seu cliente. Tá? A gente sabe que existe uma facilidade grande de criar e-mail, existe uma facilidade grande de fechar, né, de concluir uma conta de e-mail. Porém, o que a gente percebe é que esse e-mail ele acaba virando como se fosse uma identidade mesmo do teu cliente, porque ele sempre vai usar ali uma identidade única para poder fazer as suas transações. Então, um dado interessante aqui no nosso próximo slide. Olha, 91% dos usuários hoje, eles têm o mesmo e-mail há pelo menos 3 anos. Esse é um número bem relevante. E um outro dado bem interessante também é que mais da metade dos usuários da web hoje, eles têm o mesmo e-mail há mais de 10 anos. Tá? Ou seja, apesar de ser um paradoxo, né, muito, muito fácil e muito simples criar um correio eletrônico hoje em dia, porém, a gente percebe que não há motivo para o usuário comum, para o cliente, para o seu bom cliente, ele ficar criando e-mails a torto e direito simplesmente para fazer transações. Né? As pessoas normalmente utilizam ali o do seu próprio correio, do seu próprio endereço de e-mail, aquele que já é tradicional, para que ela possa fazer suas transações. Então, esse é uma informação bem, bem relevante. E aí entra o motivo, né? Por que você não tem se aproveitado disso, né? A informação do e-mail hoje, por ser essa identidade virtual do seu cliente, é uma informação extremamente rica, né? Hoje é possível você extrair uma série de informações dessa identidade do seu cliente. E um ponto importante é que ela é uma identidade global, né? Hoje não existem padrões diferentes de e-mail quando você muda de país, quando você muda de continente. Da mesma forma que existem padrões diferentes de números de documentos, por exemplo, cada país tem ali um número e tudo mais, mas o e-mail ele tem se mostrado uma identidade virtual, global, que não tem uma. Que há uma recorrência grande, né? Ou seja, a pessoa ela tem ali o e-mail por um bom tempo, o que permite que você possa fazer uma análise de um histórico daquele e-mail para poder te ajudar na sua análise de decisão. Bom, se a gente for olhar um e-mail simples, né, eu pegar um e-mail qualquer, somente olhando para o e-mail, né, o que esse e-mail pode significar para você? Só olhando o e-mail, ele é muito, muito simples, muito vago, né, porque você não consegue só de olhar um e-mail entender se ele tem um padrão de risco alto ou baixo, se o e-mail, primeiro, se o e-mail existe ou não, né, esse é um ponto bastante relevante. Então, somente olhar para o e-mail pode ser algo extremamente vago, e você pode imaginar que isso não possa te ajudar na sua estratégia contra a fraude, a não ser que você considere isso como um identificador do seu cliente. Porém, aqui nós gostaríamos de mostrar o que simplesmente um e-mail pode representar para toda a sua estratégia contra a fraude. Tá? Então, o primeiro ponto é você entender se esse e-mail existe ou não. Isso é o primeiro ponto, né? Aqui nessa primeira etapa nós vamos entender se é um e-mail válido, se ele existe ou não, se ele já existiu, mas está fechado agora, se ele não existe. Naturalmente, o fato dele não existir, né, de ser um e-mail inválido, ele vai elevar um pouco o risco da sua transação, né? Isso é uma validação que hoje é possível ser feita para mais de 95% dos casos, né, dos e-mails que são consultados. Então, para mais de 95% deles, é possível ter uma informação concreta se o e-mail existe ou não, seja através do próprio domínio informando, né? O próprio domínio pode confirmar se a caixa de e-mail existe ou não. Ou então também existe uma série de fornecedores de dados que podem fazer essa confirmação para nós. Então, o primeiro ponto é entender se o e-mail existe ou não. E num segundo momento, a partir do momento que você sabe que ele existe, existem uma série de informações que podem ser coletadas a partir deste e-mail, tá? Uma série de informações que são coletadas de forma automática, que vão te ajudar a tomar a decisão, tá? Ou seja, eu consigo pegar informações do próprio domínio, né? Por que não entender quando este e-mail foi criado, né? Se esse e-mail foi criado há 2 dias, é diferente o risco de fraude associado a essa transação de um e-mail que foi criado há 10 anos. Né? Lógico que só essa informação em si, ela não vai
não vai ser determinante para sua tomada de decisão, mas uma série de informações combinadas podem te trazer uma informação bastante precisa para te auxiliar na tomada de decisão. Tá? Então, como eu estava dizendo, a data de criação deste endereço de e-mail é uma informação bastante relevante. Outras informações também vindas do domínio, né? Se eu estou falando de um domínio público ou de um domínio corporativo, um ponto que nós vimos bastante recentemente é que muitas empresas, ao olhar o e-mail, entendia se o e-mail era um e-mail corporativo ou um e-mail público, e se fosse um e-mail corporativo, por exemplo, você já poderia provar a transação que o risco é muito baixo, imaginando que um e-mail corporativo fosse te trazer ali uma certa segurança. E o que a gente percebeu é, o fraudador também é muito esperto, né? Ele percebe que você começa a provar rapidamente todos aqueles e-mails que são corporativos, e ele passa então a criar e-mails que não existem, né? Ele informa ali um e-mail que não existe, porém com um domínio corporativo, né? Ele coloca lá um nome qualquer com um domínio corporativo, o que faz com que você imagine que aquele usuário seja de fato um empregado, um funcionário daquela empresa, e você aprova então, mas de fato o e-mail nem existe. Ou seja, é mais um motivo para trabalharmos com uma combinação de dados, e não só com um dado específico, porque se eu tenho aqui um e-mail que é corporativo, né, consigo identificar que o e-mail é corporativo ou não, porém eu vi que o e-mail não existe, o meu risco ele vai ser alto da mesma forma, né? Não é simplesmente porque ele está me informando o e-mail corporativo que eu posso entender que essa transação é uma transação de baixo risco. Então, além de informações que eu já mencionei, outro tipo de dado que é bastante relevante também numa análise como essa é o próprio endereço do IP. Ou seja, se no momento da sua transação você consegue capturar o endereço de IP do seu cliente, ao consultar o e-mail juntamente com o IP, você consegue extrair também alguns dados interessantes, né? Você consegue, além de entender a geolocalização ali, né, que pode te ajudar também na verificação dos dados, você entender, por exemplo, se esse IP vem de uma proxy anônima ou não, ou se da mesma forma é um IP como de uma rede corporativa. Então, esses sinais do próprio IP também ajudam. Uma vez que que existe toda uma rede de dados aqui por trás, uma vez que existem diversos sinais de fraude vindo de um determinado IP, por exemplo, por mais que o IP seja dinâmico, na hora que vier uma próxima transação daquele IP, por que não você, né, a gente levantar uma bandeira vermelha e você fazer uma análise um pouco mais cuidadosa? Porque se daquele IP está vindo muita fraude, há uma grande chance de você ter uma recorrência de transações fraudulentas com este endereço. Tá? E um outro ponto bastante relevante também nesse cenário é que quando a gente trabalha com uma rede, que é o conceito que a gente vai passar agora nos próximos minutos, é que você tem a força de toda uma rede que consegue compartilhar os próprios sinais de fraude, né? Os próprios ataques que as empresas sofreram, as próprias transações fraudulentas que foram registradas. Se um determinado fraudador utilizou um e-mail para aplicar um golpe, aplicar uma fraude em uma determinada companhia, por que não, né, trabalhar em uma rede única com várias empresas de vários segmentos para que você possa ter essa informação e tomar a decisão baseado nela, né? Aqui nesse exemplo que a gente está colocando na tela, eu estou colocando aqui um exemplo que teve fraude confirmada nível 3, ou seja, este e-mail que eu estou consultando, que está tentando comprar, fazer uma transação comigo, ele já aplicou fraude, já teve uma fraude confirmada em outras três empresas da rede. Então, ou seja, o risco que eu tenho, né, diante de um e-mail como esse, ele é altíssimo. Então, ele é uma variável uma variável muito rica, uma variável que pode me trazer informações bem relevantes, não só informações do próprio e-mail, do domínio, do IP, mas também usufruir de toda uma rede que pode fornecer informações em tempo real de casos de sinais de fraude e também de sinais de boas transações. Tá? Então aqui é só para a gente fazer um overview do que tipo de informação é possível extrair de um e-mail. Tá?
Dessa forma, considerando então a variável e-mail na nossa estratégia de fraude, você acredita que seja interessante agregar umas camadas adicionais, né, na nossa estratégia? Então, o primeiro ponto é, como eu acabei de comentar, ter uma própria inteligência da rede, né? A partir do momento que você se junta a uma rede de empresas que no final do dia são todos contra o fraudador, certo? Não há necessidade, mesmo empresas do mesmo segmento, né, que competem entre si. Quando você se junta a uma rede ali, só tem benefícios, né? Ou seja, se um determinado fraudador tentou aplicar um golpe ou conseguiu, né, ter sucesso ao aplicar uma fraude em uma determinada empresa, se essa empresa ela compartilha esses sinais de fraude, todas as outras empresas, né, não só do mesmo segmento, mas também de outros segmentos e de todo mundo, na verdade, uma solução, uma rede global, elas podem se beneficiar disso, né? Esse e-mail, por exemplo, das empresas que estão na rede, ele dificilmente vai conseguir aplicar um novo golpe com aquela identidade, né? Aí você pode pensar, pô, mas aí vai ser fácil, ele vai criar um outro e-mail. Sim, mas quando ele criar um outro e-mail, eu vou conseguir te dar um alto risco também, porque foi um e-mail criado recentemente. Então, você consegue dessa forma fechar algumas portas interessantes quando se trata do próprio e-mail. Um outro ponto é a verificação cruzada do IP, como a gente comentou. Então, adicionar o IP como uma análise de risco também tem sido bastante eficaz, né? Você consegue, através de identificação tanto da proxy, quanto se é corporativo ou não, quanto se é um IP de alto risco, um IP que tem muita fraude associada àquele IP, também é mais uma camada que pode ser adicionada e pode agregar de uma maneira bem simples. Todo a inteligência e o histórico que tem por trás de um e-mail, né, essas informações que nós mostramos no slide anterior, você entender se esse e-mail, se ele foi criado há muito tempo ou não, se qual que é o histórico, se ele já teve transações boas com outros clientes, se teve transações com suspeita de fraude ou com fraude confirmada em outros clientes. Então, você traça todo o histórico daquele e-mail e consegue visualizar esses dados para sua tomada de decisão. O próprio device mesmo é uma camada que faz parte deste modelo do e-mail, né? Você cruzar o próprio device que está sendo informado com outras informações, seja de e-mail, de IP, isso tende a ser uma camada interessante também. E a utilização de um score de risco, que na verdade resume tudo isso que a gente comentou numa nota, num score de risco, justamente para te ajudar a tomar a decisão, né? Esse é o principal ponto. O que a gente tinha falado nos modelos anteriores é que a gente já percebeu que dados estáticos, eles não têm uma grande efetividade, né? Não têm tido uma grande efetividade no momento da sua prevenção. Uma ferramenta como essa, né? Uma solução de rede como essa, ela vai te ajudar justamente porque os dados são totalmente dinâmicos, né? A gente vai falar um pouquinho sobre o próprio machine learning aqui nos próximos slides. Bom, a ideia então, só um segundo. A ideia então é você poder capturar diversos sinais de toda uma rede, tá? E fazer uma correlação dessas informações. Por quê? Justamente para potencializar a eficiência de cada camada dessas, né? A gente sabe, como a gente falou no início, né, que não existe uma camada que vai resolver todos os problemas. Você vai naturalmente colocar várias camadas de proteção, mas é importante que você consiga potencializar o efeito de cada uma dessas camadas, né? O resultado e a eficiência de cada uma dessas camadas. Então, a partir do momento que você tem uma estratégia como essa e participa de uma rede, né, de prevenção, imagine que tudo que você tem de dado, ele vai ser potencializado porque outras empresas também vão contribuir com essas informações. E a partir do momento que você tem uma central, né, uma rede que consegue correlacionar todos esses dados e te dar sinais, né, e te dar sinais de alertas e de transações de alto risco e tudo mais, há uma grande chance de a sua estratégia antifraude ela ter uma melhora significativa no seu resultado, tá? Então, dando alguns exemplos práticos disso que a gente tem falado,
Primeiro, um e-mail de alto risco, né? Um e-mail que foi, por exemplo, o um e-mail que foi criado no mesmo dia da sua transação. Ao fazer uma consulta dessa, você já barra ele na primeira camada, né? Ou seja, para mim, um e-mail que foi criado hoje é um e-mail com altíssimo risco e eu não prefiro não apostar nessa transação. Eu já gostaria de me prevenir com isso. Seria um primeiro exemplo. O outro exemplo é o próprio IP, né, que eu já comentei aqui também. Se você tem uma transação que está vindo de um determinado IP que é associado a alto risco, ou por que não olhar com mais cuidado outros detalhes dessa transação para entender se ela tem um risco alto ou não? Porque o próprio IP pode ser um sinal que aquela transação ela vai ser uma transação fraudulenta, né? Pode ser que ele tenha todos os outros dados corretos, ele conseguiu roubar ali alguns dados do possível cliente, porém o próprio IP ele acaba acusando, né, através de uma VPN, através de uma proxy anônima, ele acaba acusando aquela transação como uma transação perigosa. Tá? Um outro ponto é você usufruir mais uma vez de um benefício da rede e entender se um determinado e-mail está tentando realizar transações com uma velocidade muito alta em várias empresas. Então, se você tem é comum isso, né? Um e-mail que foi roubado e com determinados dados também do cliente foram roubados e o fraudador ele vai tentar realizar transações em vários locais, né? Em várias lojas de e-commerce, em várias companhias aéreas, por exemplo. E a partir do momento que ele tenta fazer transações em várias delas num curto espaço de tempo, como todas elas estão conectadas em uma rede, é muito fácil você identificar, né, que aquele e-mail tem uma suspeita, né, uma velocidade grande de transações num curto espaço de tempo, o que naturalmente eleva a suspeita de fraude dessas transações. Então, mais um exemplo que pode ser mostrado aqui no nosso modelo. Bom, na verdade sabemos que, infelizmente, né, não existe uma receita pronta para ser 100% efetiva, né, contra a fraude. Mas o que nós temos visto é que uma combinação de três pontos importantes, eles podem ajudar bastante, né, no aumento na eficiência da sua estratégia. Tá? Quais são esses três pontos? O primeiro ponto é você trabalhar em parceria com outras empresas. Nada impede de você se unir a outras empresas para se tornar mais forte. Isso é um ponto fundamental dessa estratégia que a gente está discutindo aqui hoje. O segundo ponto é utilizar de um machine learning para você ter sempre dados que se adaptem às novas tendências, né? Dados estáticos hoje, infelizmente, a gente já percebeu que são muito fáceis, né, de serem trabalhados por um fraudador. Então, a gente sabe que isso muda bastante. Então, ter uma estratégia que envolva, né, essa atualização constante através de um machine learning é fundamental. E por último, perdão, você ter toda uma avaliação de risco também associada a essa variável nova. Não somente dados, né, não são somente dados puros que vão se retornar, mas toda uma avaliação de risco por trás disso. Então, um pouquinho de cada um deles. O primeiro seria um ponto bastante importante, justamente quando você trabalha dentro de uma rede, você multiplica o efeito das suas ações, né? É diferente quando você, mesmo considerando uma lista negra tradicional, né? Digamos que não exista mais nenhuma outra inteligência, somente a própria lista negra, quando você se junta a outras empresas de outros segmentos do mundo inteiro, você vira um grande hub global, né? E só com essa informação básica você já tem um ganho enorme. Né? Agora imagine você utilizar o potencial da rede para entender tendências e padrões de fraude, né? Ou seja, em determinado país está tendo um grande volume de fraudes associados a um determinado domínio, que é um domínio, por exemplo, um domínio descartável. Então, quando você começa a ver esses sinais de fraude, isso pode ser replicado, pode ser mostrado já para você de uma forma muito rápida, ou seja, a gente sabe que a adaptação do fraudador ela é muito rápida, então você precisa também ser muito rápido nisso. E para isso, nada melhor do que contar com toda uma rede que vai, de uma forma colaborativa, ter mais informações mais consistentes
para ajudar na sua tomada de decisão. Outro ponto fundamental, como eu mencionei, é utilizar-se do próprio machine learning, né? O machine learning é um aprendizado de máquina, né? Ou seja, é ter uma forma, né? Ter uma solução, uma rede que vá aprendendo de forma automática. Ou seja, é uma solução que possa se adaptar aos novos padrões, né? E às tendências que forem aparecendo. Então, vou dar um próprio exemplo que eu comentei agora. Se você tem transações ali vindas de uma determinada região, ou de um determinado domínio, ou de um IP, que elas estão se mostrando, né, com alto índice de fraude, isso é um ponto importante para que o próprio machine learning nos alerte, né, e nos avise que, pô, a próxima vez que vier uma transação com essas mesmas características, o seu risco de fraude ele já vai ser elevado. Então, isso acaba aumentando a eficiência, né, do seu controle, uma ferramenta que ela fica melhor e mais eficiente a cada dia. E quanto mais empresas, né, se utilizam desse tipo de estratégia, e quanto mais empresas fazem parte de uma rede como essa, maior fica o potencial, né, porque maior é a quantidade de dados que podem ser analisados, e tudo isso vai beneficiar a todos, né? Então, esse ponto do machine learning acaba complementando o ponto do network que a gente comentou no slide anterior. Porque o network ele é potencializado pelo machine learning dessa forma. É importante dizer também que o score, né, todo o score de risco de um endereço de e-mail, ele é totalmente dinâmico. Pode ser que você tenha hoje um score de risco bom para um e-mail, e na semana que vem você pode consultar o mesmo e-mail, ele pode estar com um score de risco ruim, né? Pode ser que ele teve ali uma transação de fraude confirmada. Pode ser que ele teve ali um próprio roubo de identidade, né? Teve o e-mail roubado. Então, é uma informação que é bastante dinâmica. E a própria Mail Age, ela tem um time dedicado, né, de especialistas em Decision Science, que eles estão sempre procurando refinar esse algoritmo, né, e essa lógica do risco. Então, a partir do momento que você tem sinais de fraude de várias empresas ao redor do mundo, de diversos segmentos, você tem uma mina de ouro ali nas suas mãos. Então, a partir do momento que você consegue analisar ali padrões e tendências de fraude daqueles dados, a gente consegue resultar isso, né? A gente consegue transformar todos esses dados em tendências, né? Em score de risco elevados para aqueles casos. Isso ajuda bastante e tem sido bem eficiente na estratégia. E finalmente, a avaliação do risco em si, né, como eu comentei, imaginando um caso de uso de um e-commerce tradicional, a ideia é que quando o seu cliente potencial entre com uma transação na tua loja virtual, não somente loja virtual, né, como eu comentei, na própria, hoje em dia, a abertura de conta, ou liberação de crédito, ou qualquer transação que envolva o risco de fraude no mundo online. É possível então fazer uma checagem na própria rede, tá? Da Mail Age, essa checagem de forma automática, em alguns milissegundos, justamente para que a Mail Age possa consultar todos os dados que você tem em relação a este e-mail e te fornecer essa camada adicional de proteção, né? Te prover dados para que você possa tomar uma melhor decisão, né? Se você está falando com um bom cliente ou se você está falando com um fraudador. E o um ponto muito importante é que não é só o dado puro, né? Eu não estou simplesmente devolvendo a informação se o e-mail existe ou não, por exemplo. É toda uma inteligência de dados ali que é possível ser feita com todas as informações que estão disponíveis acerca daquele correio eletrônico e também com todo o histórico que está por trás daquele e-mail. Ou seja, se é um e-mail criado há pouco tempo, o risco, seu risco de fraude vai ser um pouco maior. Mas se você já tem aí um pouco mais, sei lá, digamos uns 2 anos desse e-mail, o risco de fraude ele diminui um pouco. Então existe toda uma inteligência de todos esses atributos que estão por trás do e-mail, que combinados, né, podem ser resumidos em um score de risco para te ajudar a tomar uma decisão mais inteligente. E aqui é importante salientar que existem diversas formas de consumir esse dado, né, mesmo uma forma direta.
agregando no seu modelo de risco atual. Ou seja, você tem hoje uma inteligência já de risco funcionando, mas nada impede que você crie ali aquela camada adicional da análise do e-mail e pegue essas informações e agregue o seu modelo de risco, né? O objetivo desse tipo de análise, na nossa opinião, é agregar no seu modelo de risco, né? Para poder melhorar a efetividade dele. Então, dá devida atenção ao e-mail, que hoje ele acaba não recebendo em muitos casos, mas você poder então de fato agregar este dado no seu modelo de risco atual. E além disso, uma possibilidade também de integração com plataformas, né? Plataformas de antifraude. Hoje, se você pegar as maiores plataformas globais de antifraude, hoje grande parte delas já estão integradas com essa camada, o que facilita bastante a sua utilização. Imagine você poder combinar regras que você já tem atualmente, né, digamos, regras de endereço, de cartão de crédito e outras possíveis, combiná-las com informações do e-mail, né? Ou seja, se um determinado e-mail ele apareceu com um altíssimo risco de fraude, você poder combinar isso com outras informações que você já tem na sua plataforma de fraude e a partir daí tomar decisões automáticas. Tem se mostrado uma camada que consegue agregar bastante, né, uma variável que consegue agregar muito na detecção de fraude que hoje as empresas não conseguem detectar com as variáveis tradicionais. Outro ponto importante é que a gente sabe que não existe, como já foi falado algumas vezes, não existe uma regra, né? Não existe uma receita pronta, e toda essa inteligência de dados também ela pode ser customizável, e isso é muito importante. O próprio machine learning, né, através dos dados, dos sinais que ele vai recebendo, ele consegue se autoajustando a níveis de segmento, por exemplo. Se existe muita fraude em um determinado domínio no seu segmento, então a partir daquele momento todo o e-mail que pertencer àquele domínio e que for consultado no seu segmento já vai vir com uma nota de risco um pouco maior. Então isso o próprio machine learning acaba fazendo de forma automática. Mas nada impede de você também customizar, né, e colocar regras de negócio específicas para o seu cenário, né? Um exemplo que eu gosto de dar: uma própria companhia aérea aqui no Brasil, recentemente ela percebeu, né, fez uma análise dos seus dados de fraude e percebeu que quando ela tinha e-mails que não eram do Brasil, dos Estados Unidos ou da Argentina, a possibilidade de fraude nesse universo era muito grande, era na faixa de 80%. Ou seja, rapidamente, né, é possível então, essa companhia aérea acabou criando uma regra customizada que vale só para ela. Toda vez que chegar um e-mail, né, nessas condições, né, um e-mail que não é desses países determinados, ela já tem um risco, um score de risco elevado, justamente para tomar a decisão ali baseado nessa informação. Então, é muito importante essa flexibilidade, né, que a rede vai proporcionar, justamente para você poder se adaptar, né, aos padrões específicos da sua realidade, né, tanto do seu segmento quanto da sua própria empresa. Dessa forma, né, a rede ela já conseguiu uma cifra considerável aí de ajuda na prevenção à fraude no ano passado. Foram mais de 1,2 bilhão de reais prevenidos já globalmente pelo e-mail aí no ano passado, com essa estratégia da variável do e-mail, tá? E essa rede ela é então composta por grandes empresas de cunho global, né? Então aqui alguns exemplos de empresas que já fazem parte da rede. É uma rede que tem ficado mais forte a cada dia e pode trazer benefícios para todas as empresas, né, independente do segmento. Então hoje, se você só com alguns exemplos, né, hoje três das cinco maiores companhias aéreas da América Latina elas já operam dentro dessa rede. Tenho também três dos cinco principais sites de viagens aqui na América Latina. Então é uma rede que também contempla várias instituições financeiras, processadores de pagamento e próprios grandes varejistas. Que estão hoje dentro da rede e que só vem a agregar, né? Todas essas grandes empresas, essas empresas globais também, elas sempre compartilham os seus sinais de fraude,
o que faz com que nossos dados fiquem cada vez mais ricos e ajudem, né, todas as empresas que estão na rede a se prevenir dos fraudadores com essa chave do e-mail. Para finalizar, a gente falou um pouquinho sobre perguntas e respostas. A gente falou bastante sobre fraude, né, toda essa luta contra a fraude. Porém, nesse mesmo conceito da rede, a gente pode trabalhar também o outro lado, né, a outra extremidade da nossa decisão, que é você poder entender se aquele e-mail tem por trás dele um bom histórico, né, se ele já teve boas transações com outras empresas, e se esse e-mail ele já tem informação também positiva. Imagine, que você tem ali determinados dados, da sua análise tradicional, então você já checou ali endereço, cartão de crédito, outras informações, mas você ainda não está completamente satisfeito, você não está ainda completamente seguro de que você poderia aprovar essa transação já de uma forma automática, e você acaba derivando isso para uma revisão manual. Imagine então que, combinando ali com o dado de e-mail, se você tiver ali para esse cenário uma informação de que aquele e-mail é um e-mail que existe já, por exemplo, há um bom tempo, existe há mais de 10 anos, ou um e-mail que já teve boas transações com outros clientes, né? Você combinando essa informação, pegando mais um carimbo ali que há uma grande possibilidade de que essa transação seja boa, talvez você consiga também reduzir a quantidade de transações que você passa ali para a sua revisão manual, né? Muitas vezes você pede ali um tempo grande, né, e também recursos com a revisão manual, e utilizando a variável do e-mail de forma automática também é mais uma forma de você reduzir tanto o custo, né, que você tem com a revisão manual, quanto também melhorar a própria experiência do cliente, né? Vocês sabem muito bem que o próprio processo de revisão manual acaba trazendo uma experiência não muito boa ali pro cliente, pela questão da espera, e analisar o e-mail de forma automática pode ajudar você também a ganhar bastante tempo neste processo. Bom, pessoal, é isso que a gente gostaria de conversar um pouco hoje sobre estratégias diferentes de fraude, nosso ponto de vista, e a gente acredita bastante numa rede global que possa lutar justamente contra a fraude, né? A gente acredita que há um poder muito grande nisso quando você conecta empresas ao redor do mundo com o mesmo objetivo, né? Por mais que sejam empresas do mesmo segmento, empresas que podem ali ser até concorrentes, porém, no final do dia a gente acredita que há um bom movimento aqui que pode ser feito, combinando dados de todos, de várias empresas, não só no próprio país, mas ao redor do mundo, para poder ter uma força maior aí nessa luta contra a fraude, né? Isso que a MailAge tem feito, e que a gente gostaria de compartilhar com vocês essas estratégias e até sugestões, né, de como utilizar essa importante variável que é o e-mail, e que muitas vezes ela acaba sendo deixada de lado. Bom, temos ainda aí alguns minutos, né, temos uns 10 minutinhos ainda. Gostaríamos então de abrir para perguntas e respostas, tá? Vou dar uma olhadinha aqui no nosso histórico de perguntas. Felizmente tá bem movimentado aqui. Vou tentar responder algumas delas, tá? Fiquem à vontade para colocar outros pontos, sugestões. A gente está aqui justamente para tentar crescer juntos, né? Esse é o objetivo. Vou dar uma olhadinha então em algumas perguntas. Fiquem à vontade para colocar novas perguntas no chat, quem tiver alguma dúvida, ou até a forma como a gente colocou a estratégia, fiquem à vontade.
Tivemos algumas perguntas aqui, gostaria de tentar responder algumas delas, né? Uma das perguntas foi em relação a se essa é uma utilizar, né, essa validação de e-mail, ela é uma ferramenta, uma solução complementar, ou se é a ideia de você poder trocar o seu sistema de antifraude. A ideia, como eu tinha comentado, né, é que a análise do e-mail ela seja sempre uma análise complementar à sua análise atual. Certo? Somente pelo e-mail, você tem ali, você está analisando uma variável apenas, e ela é uma variável que tem se provado bem interessante de você poder identificar e capturar transações fraudulentas que você não pegaria pela sua análise tradicional. Porém, olhar toda a tua análise somente com uma variável do e-mail é considerado arriscado. Então, o nosso posicionamento, a nossa sugestão é que você use a camada do e-mail como uma camada adicional, justamente para poder capturar, né, possíveis transações fraudulentas que a tua análise tradicional hoje ainda não consegue capturar. Ok? Deixa eu tentar chegar mais algumas perguntas aqui. Outra pergunta aqui da Pamela é se dá para implementar isso em uma integração ou se isso vai ser utilizado somente na análise da mesa, né, na revisão manual. O principal uso que a gente tem visto, a melhor forma de agregar valor, né, com essa estratégia do e-mail é justamente numa integração, de uma maneira automática. Ou seja, é você combinar as informações que você tem do e-mail com outras informações que você tem do teu modelo de risco atual, para poder tomar decisões ali já automáticas em alguns casos. Tá? Nada impede que na tua mesa, para os casos que forem para a mesa, você acabe também agregando essas informações na sua análise. Porém, o melhor uso, né, o que a gente tem mais visto que gera o valor, um impacto maior, é quando você utiliza isso de uma maneira integrada e combinando isso com a sua estratégia atual de fraude. Tá. Outra pergunta aqui da Suzanda, ela está perguntando se o IP do fraudador também fica na blacklist. Na verdade, hoje nós estamos até no momento em que a gente passa a capturar cada vez mais dados da rede. Então, imagine que você tenha hoje, no começo era somente o e-mail, e depois a gente começou a fazer também uma análise por IP, e agora toda uma série de dados complementares também eles são capturados. Então, é como se fosse uma própria evolução de uma blacklist tradicional. Ou seja, se você tem hoje um sinal de fraude de um determinado e-mail, mas que aquele e-mail ele estava relacionado a um determinado nome, a um determinado telefone, um determinado endereço, ou também um IP, todas essas informações que estavam relacionadas, elas também geram, né, um futuro alerta quando essas informações voltarem novamente para a rede. Ou seja, respondendo à tua pergunta, o IP também ele é considerado, eu não diria que é uma blacklist, mas é toda uma inteligência de dados por trás disso, porque o que nós vamos fazer é entender qual que é a taxa de incidência ali de fraude naquele determinado IP, e se ela for uma taxa muito alta, eu vou te dar um alerta um pouco mais forte. Se não houver nenhum sinal de fraude ali, eu vou te dar um alerta mais moderado. Então, não é simplesmente um IP é ou não é fraudulento, um e-mail é ou não é fraudulento. É importante dizer que existem ali diversas informações por trás que vão ser que serão traduzidas, né, em um score de risco que vai te delimitar a intensidade do grau de risco que a gente acredita que tenha aquela transação, seja o e-mail, seja o IP ou até outras informações também, tá? Mas é uma muito boa pergunta.
Uma pergunta aqui também para finalizar do Lineu. Está perguntando qual sistema de antifraude funciona melhor com a Emailage. Hoje, justamente pelo posicionamento de ser uma análise complementar, né, bastante efetiva, não existe hoje uma solução, uma plataforma que funcione melhor, tá? Mesmo quando você não tem hoje uma plataforma, quando você tem uma análise que você construiu, né, in-house e tudo mais, a Emailage ela consegue agregar independente de qual plataforma você usa ou de como funciona o teu modelo. Justamente porque a ideia é que nós possamos fornecer a informação e você possa agregar isso no teu modelo atual, seja dentro de uma plataforma já consolidada, uma plataforma grande, ou seja através do seu modelo de risco que foi desenvolvido internamente. Então, não existe hoje um sistema que funcione melhor ou não com a própria Mailage, tá? Bom, pessoal, estamos chegando aqui ao fim do nosso tempo. Gostaria de agradecer bastante a presença de vocês, as perguntas. Espero que possa ter agregado algum tipo de um pouco no, nossa estratégia, nossa esse tipo de informação. E ficamos à disposição aí para discutir. Coloquei meu e-mail lá no início. Se quiserem trocar ideias, sugestões, a gente está sempre aberto aí a entender e conversar com todos no mercado. E para finalizar, a gente sempre finaliza com essa frase aqui. Então, ao longo dessa 1 hora do nosso bate-papo, mais de 2.000 e-mails aqui foram marcados como alto risco pela nossa rede. Então, nossa rede ela está sempre ali em constante evolução e esse é um ponto fundamental na luta contra a fraude, né? A gente sabe que se ficar estático ali esperando não é uma estratégia. Então, a gente está sempre em evolução aqui para tentar conectar todos e ter um resultado melhor para todo mundo, né? Esse é o nosso objetivo. Muito obrigado pela atenção de vocês. Espero encontrá-los em breve aí. Tenham todos uma boa tarde.